Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Mateus, capítulo 14, versículos 22 a 33. A Bíblia usa elementos físicos para representar coisas espirituais e vice-versa. O Evangelho de São Mateus, capítulo 14, versículos 22 a 33, está repleto de simbologias bastante expressivas na tradição judaico-cristã. Neste vídeo, vamos revelar algumas delas para auxiliar as suas reflexões e orações. Versículo 22. Jesus mandou que os discípulos entrassem na barca e seguissem, à sua frente, para o outro lado do mar, enquanto ele despediria as multidões. A palavra barca, no feminino, simboliza a igreja, pois no seu interior estavam os apóstolos. A cena permite um ótimo paralelo com a Arca de Noé. A barca também simboliza a transposição da pessoa para as coisas espirituais. Quando se afasta da oração, os três inimigos da alma, a solidão, a escuridão e a tempestade, aumentam sua fúria. Santo Agostinho escreveu: a vida neste mundo é como um mar tempestuoso, através do qual devemos conduzir o nosso navio até o porto. Se nos empenharmos em resistir à tentação das sereias, ele nos levará à vida eterna. Multidões. Jesus tem um relacionamento pessoal com cada indivíduo, mesmo que ele faça parte de uma multidão. Ele é o bom pastor, que conhece as ovelhas e as chama pelo nome. Noite, período onde as trevas predominam sobre a luz. Naquela época não se utilizava a eletricidade, e toda a terra era envolvida pela escuridão. Jesus, a luz do mundo, posicionou-se estrategicamente no alto do monte, para apresentar ao Pai, no alto do céu, o nome de cada pessoa iluminada por suas palavras no meio da multidão. A sós, a oração é um diálogo. Ao ficar a sós, Jesus não falava sozinho, mas ouvia e fazia-se ouvir por Deus. Não existe vida espiritual sem oração. Ter momentos de solidão é essencial a cada pessoa. Deus fala no silêncio de cada coração. Saber calar-se e saber falar é condição para saber orar. Enquanto Jesus orava sozinho, os discípulos enfrentavam ventos fortes e contrários que ameaçavam suas vidas. A nossa condição não é diferente. Quem não está na presença de Jesus se sente vulnerável e desamparado durante as tempestades. Mas acredite, neste exato momento ele está orando ao Pai por você. Não tenha medo de naufragar, ele virá em seu socorro. Lembre-se do Salmo 90. Esperamos que você tenha gostado. No próximo vídeo vamos refletir sobre os versículos 25, 26 e 27. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo.